Is this what giving up feels like? I don't know, I don't know. Tell me, have I lost my mind? Nowhere to go, so far from home. Is this what giving up feels like? I don't know, I don't know. Tell me, have I lost my mind? So I break these walls and hold my head up high, and I step my ground until the day I die. Meninas, e no vídeo de hoje eu vou dar uma faxinada no quarto das crianças. Tá uma bagunça, sabe? Tudo fora do lugar. Porque eu voltei da Bahia, meninas, e não organizei nada ainda no quarto dele e na cozinha. Então o vídeo de hoje é esse, tá? Tô arrumando aqui no quarto com vocês, juntinho. Porque tá uma bagunça. Então começo dobrando os forros de cama, a gente tirando aqueles pra lavar. Muita roupinha jogada. Que eles vão tirando quando vai pra escola e fica jogado, sabe? E aí eu vou lavar. Abrir essa janela, né, menina? Pra correr um ar dentro desse quarto. E é isso, meninas. Tirar os forros de cama também, colocar pra lavar. Vou colocar um cheirozinho limpinho, né? Isso é maravilhoso. Então, vamos lá um pouquinho faxinar. So heartless, hey, you don't care, and I don't even know what else to fight it for. You got me hoping, hey, you don't care, and I don't even know what else to fight it for. Every time I fall in the deep, and I can't fight it. Ah, meninas, essa mesinha tem essa louquinha. E aí Lara vai, às vezes, desenhando, pagando com a borracha. E a sujeira da borracha acumula todinha nessas louquinhas aqui. E aí eu passo uma escovinha pra retirar tudo. Porque tá bem sujinho, meninas. E é isso. Essa aqui ela desenha, sabe? Escreve, faz tarefa da escola. E aí vai acumulando aí. Eu não sei porque também tem. Eu acho que é por causa da mola da mesinha. E aí vai acumulando aí. E eu tenho que passar uma escova pra sair toda sujeira, sabe? Mas tá ficando tudo limpinho. E isso é muito bom, né, meninas? I would never wait for something to let it go to waste. With everything at stake. That I would take it all back. I just wanna make this thing last. But we're running out of time. We were doing alright. Holding on, but I'm losing the fight. Could we run away? I know if we just hit ground running. Closing off all the world. Meninas, sempre quando eu faço uma faxina pesada, eu gosto de jogar água no chão pra lavar, sabe? Porque tava bem sujinho e o rejunte também. E aí eu gosto de passar vinagre pra limpar o rejunte. E é isso, menina. Então, jogo água, esfrego bastante. E depois eu puxo a água com rodo e seco, sabe? E fica tudo limpinho. E eu acho que fazendo isso em 15 em 15, sabe? O chão fica mais limpo. E é mais fácil durante o dia a dia, pra manter, sabe?
E é isso. Então, a água chega a estar suja, meninas. Em seguida, já vou forrar na cama, com os forrinhos tudo limpo. Isso é muito bom, né, meninas? E o forrinho limpo. E agora vamos decorar, colocar uma vida nesse quarto, né? Arrumado, limpo. Isso é maravilhoso, não é verdade? Tudo limpinho, meninas, por aqui. Tá até chovendo agora. E olha essa cama da Lara, como ficou. Eu coloquei aquele meu lá no quarto, que esse tava, sabe? E aí, eu amei ele aqui. Vou deixar ele aqui mesmo. Ele tá tortinho, deixa eu dar uma nele. Epa. Pronto. De princesa. Ela é minha princesinha, meninas. Ficou tudo limpinho a cama do meu baby, meu príncipe. E ficou tudo limpo e é maravilhoso. Meninas, estava uma baguncinha, sabe? Porque ainda que eu voltei de viagem, se vocês viram os vídeos anteriores, eu viajei na Bahia. E ainda não tinha feito aquela arrumação nesse quarto. No próximo vídeo, ou no vídeo anterior aí, vocês viram que eu arrumei o meu quarto e a sala. Aí hoje eu vou arrumar esse quarto e vou gravar também arrumando a cozinha, porque a cozinha também tá precisando. Depois que eu voltei de viagem, não fiz nenhuma faxina. Então ficou tudo limpinho por aqui, graças a Deus, como eles merecem, né, meninas? Tudo limpo. Maravilhoso. E olha isso aqui. Ah, por isso tava escuro, meninas. Olha isso. Então, ficou tudo limpo por aqui. E agora partir cozinha. Agora, meninas, vamos limpar esse armário, dar uma limpadinha só por fora mesmo. E alguns lugares por dentro eu ainda não tinha limpado, então dou uma limpadinha. E aí vamos organizar agora essa cozinha que tá bem bagunçada, também suja. Porque eu cheguei de viagem também e ainda não tinha limpado nela nada. Então vamos lá. Menina, e com eletrodoméstico eu passo primeiro, vejo com uma bucha e depois eu passo o paninho retirando o excesso. Eu acho que fica bem limpinho, sabe? E vai tirando tudo, toda a gordura, todo o excesso, toda a sujeira. E depois eu limpo com paninho.
Essa é a minha forma mais de limpar mesmo. Madeira, alumínio, acho que limpa bastante, veja. Here we are, we locked down in different cities, and our virtual connection falls apart. Guess it's been too many years since California. Now the memories of us is all I have. Got drunk off your love, and I lost myself again. You hit just like a drug. This time I won't let you in. You're playing with fire. Knew I'd been on the brink, but this time I won't collide like I did yesterday. De ti, I got to stay away, got to stay away. Sé que como un trofeo quiere tenerme, pero I don't need no one. Que yo ya sé que de ti, I got to stay away, got to stay away. No, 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 baby, no, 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 no setbacks. No, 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 baby, no, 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 this time. You put my heart once again. I won't buy the dust in return. Meninas, essas coisas, essas tábuas e suporte de faca, ele fica em cima da pia. Então, tô lavando pra ficar tudo limpinho, né, gente? Vou lavar também essa pia, janela, porque tá bem sujinho. E, como vocês sabem, assim, pia junto com o fogão vai acumulando muita gordura, né, meninas? E aí tem que tá limpando sempre, porque acumula gordura demais já na cozinha, nossa. E é isso, meninas. O rerê continua. Mas eu sei que vocês gostam de me ver assim, né? Na faxina, no rerê. Então, se vocês gostam desse tipo de vídeo, se inscreva, tá? Não paga nada, é gratuito. Deixa o seu like, que isso é muito importante pra mim e me motiva mais ainda a gravar pra vocês. E ativa o sininho pra quando eu colocar o vídeo novo e o YouTube indicar pra vocês, tá bom? E é como eu disse nos vídeos anteriores, é um prazer. E eu sou grata a Deus por cada vidinha aqui, tá? Muito obrigada. O meu lar não seria o mesmo sem vocês, tá bom? Just
and starting fights, turning truth to lies. Gotta get up, stop wasting time. Yeah, I wanna run off and fly. And I'll tell myself it's fine to be alone. Just to find somewhere that finally feels like home. Oh, oh, oh. I hate all. Pessoal, então, usei limpinha. Gente, lavei tudo. E aí ficou assim, tudo limpinho. É maravilhoso, não é verdade? Lavei o chão, ficou brilhando. E é isso, meninas. Ficou maravilhoso, tudo limpo. Tava precisando, sabe? Eu tinha chegado de viagem, ainda não tinha limpado nada. Então é isso, meninas. Se você gosta desse tipo de vídeo de faxina, se inscreva, tá bom? E toda semana tem vídeo novo. E deixa o seu like também, que é muito importante pra mim, tá bom? E o vídeo de hoje foi esse, gente. Espero que realmente você tenha gostado. Fica com Deus, aquele abraço e tchau!